الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, até ontem estávamos a falar do primeiro fundamento, que é o conhecimento que devemos ter acerca de Allah subhanahu wa ta'ala, como o primeiro dever de um muçulmano procurar conhecer quem é o seu Criador. E hoje vamos falar do segundo fundamento, que é o conhecimento acerca do Islã. E este conhecimento, estimados irmãos, tem a sua importância na medida em que, quando Allah subhanahu wa ta'ala criou os seres humanos, de acordo com a sua própria declaração no Qur'an al-Karim, Allah não deixou as criaturas às derivas. Ele, ao nos criar, tinha um propósito. E por meio da sua revelação, Ele revelou-nos este propósito. E o Qur'an al-Karim diz: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Não criei os humanos, quer dizer, os génios, os jinn, nem os humanos, senão para me adorarem. Portanto, a adoração a Allah é o propósito pelo qual fomos criados. Nós existimos para adorarmos a Allah. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala não deixou ao critério do ser humano definir a forma como vai adorar a Allah. Ele próprio definiu a forma como é que deve ser adorado. Então, este propósito pelo qual nós fomos criados, Allah subhanahu wa ta'ala definiu, detalhou, enviou seus mensageiros, revelou as suas escrituras exatamente para esclarecerem ao ser humano como é que ele quer ser adorado. Então, essa forma que Allah subhanahu wa ta'ala definiu é uma forma que nos leva a nos submetermos à vontade de Allah, a fazermos aquilo que Allah quer. Mas dizer que a forma ou a linha que Allah definiu para nós adorarmos a Ele é submetermos-nos à sua vontade, fazermos aquilo que Ele gosta e afastarmos, quer dizer, afastarmos-nos daquilo que Ele proibiu, isso seria muito longo. Então, na língua árabe, existe uma palavra que diz tudo isso. Em vez de andarmos aqui a fazer discursos, Allah escolheu apenas uma palavra em árabe que resume tudo isso. Chama-se Islam. Portanto, Islam significa submissão, significa entrega. Então, o muçulmano chama-se de muslim. Muslim é o muçulmano. Então, muslim quem é? Muslim é aquele que se submeteu à vontade do seu Criador. Quer dizer, ele faz aquilo que o Criador quer que ele faça. E deixa de fazer aquilo que o Criador não quer que ele faça. Isso é que é o Islã. Então, conhecer essa linha que Allah definiu é muito importante. Porque sem esse conhecimento não vamos saber o que é que Allah gosta, o que é que Allah não gosta. A única forma que nós temos de conhecer o que é que Allah gosta, o que é que Ele não gosta, é conhecendo a linha que Ele definiu, que nós devíamos seguir. É através do Islã que Allah subhanahu wa ta'ala nos orienta para sabermos aquilo que Ele quer. Daí que o Islã foi a primeira religião
que o ser humano conheceu. Isto até pode contrastar com os conhecimentos que temos, né? Pensando que não, o Islã só veio, veio no século 7 depois de Cristo, através do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Se antes do Islã já existia o judaísmo, o cristianismo e outras religiões, então como é que a religião, como é que o Islã pode ser a primeira religião que a humanidade conheceu? Sim, pode ser que no tempo dos vários profetas, eles conheciam o Islã com nomes diferentes. Não é necessário aqui, quer dizer, não é importante que se diga que no tempo de Nabi Nuh, essa mesma religião que Allah definiu chamava-se Islã. Pode ser que eles tinham outros nomes, mas a essência da religião era a entrega total à vontade de Allah. A essência da religião era essa. E todos os profetas que Allah enviou para a humanidade seguiram a mesma linha. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِمْ مِنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَى فِيهَا نَذِيرٌ. Não há povo nenhum que passou por esta terra que Allah não tenha enviado um mensageiro admoestador para esse povo. O que é que este admoestador vinha ensinar? Vinha ensinar exatamente a mesma verdade, Islã, a entrega total. Nós, quando vamos ver na linhagem dos profetas todos, todos eles sempre ensinaram seus povos a adorarem um único Deus. Se olharmos para Nabi Musa, Nabi Musa, que é Moisés, o que é que ele ensinou? Ele não chamou as pessoas para venerarem a si, não. Ele conduziu as pessoas para reconhecerem um único Deus. Depois dele vem Nabi Isa, Jesus Cristo. O que é que ele disse? Ele próprio declara que o que faz, tudo aquilo que ele faz, diz que não faz por iniciativa própria, não faz por vontade própria, mas sim ele veio para cumprir a vontade de quem o enviou. Ele não pode chamar as pessoas a adorarem a ele. Ele só podia chamar as pessoas para adorarem a Allah, Allah que o enviou com essa mensagem. Portanto, o conhecer o Islã é muito importante. E o perigo de não conhecer o Islã é que a pessoa, depois de ser enterrada, quando os anjos questionam quem é o teu Senhor, qual é a tua religião, o que é que tu sabes acerca deste homem que vos foi enviado, a pessoa que não conhece o Islã, o que é que diz? Ha, ha, la adri, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Escolha, eu não sei. Ouvi as pessoas a dizer umas coisas, eu também dizia aquilo que as pessoas diziam. Quer dizer, era um simples imitador. Então, o Islã, ele diz aqui, al-aslu thani, o segundo fundamento, ma'arifatu din al-Islã, é conhecer o Islã. Mas como é que se conhece o Islã, estimados irmãos? Bil-adilla, através das provas que o Corão e o Sunnah nos fornece. O Islã não se conhece a partir de uma revista, o Islã não se conhece a partir de jornal, a partir de qualquer coisa. Você quer conhecer o Islã? Extrai o Islã do Corão e Sunna, são as duas fontes que nos podem dar informações fidedignas sobre o Islã. O que é o Islã? O que é que não é Islã? Vamos ter que ir buscar lá naqueles livros. No Corão e no Sunna. Portanto, o Islã não é dizer que, olha, eu ouvi meu pai a dizer, ou porque a nossa tradição é esta ou aquela. Não. Islã, aquilo que é Islã, se você diz que, olha, isto é din, tens que trazer a prova do Corão e Sunna. Isto é din porque o Corão diz assim. Isto é din porque o Sunna te diz assim. Estimados irmãos, explicamos aqui a guerra que às vezes nós travamos com nossas famílias, não é? Nossas famílias já com aquela tradição religiosa antiga em que tinham lá maulides, ziarates, tudo isso. A nossa guerra qual é? É exatamente essa. Apresenta-nos provas de que estas coisas são partes do din.
tragam-nos o Corano, Sunna. Se a pessoa não consegue provar isso, então essas coisas não são dine. São hábitos e costumes nossos. Então aqui o autor explica: وَهُوَ الْإِسْتِسْلَامُ لِلَّهِ بِالتَّوْحِيدِ. Islam significa entrega total e o reconhecimento de que Allah é único, não há mais outra divindade. Então, não basta só o reconhecimento, não basta só a submissão. وَلِنْقِيَادُ لَهُ بِالتَّوَعَ. A pessoa deve se submeter à vontade de Allah. De que modo? Com satisfação, com obediência. Quer dizer, podemos encontrar pessoas que dizem que são muçulmanas, mas não têm esta componente da obediência. Ele ainda continua a resistir, continua a relutar para aceitar a vontade de Allah. Para ele é algo que tem que pensar duas, três vezes. Então, este já há algum problema, há alguma deficiência no seu Islam. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith, dizia: Ma nahaitukum anhu fajtanibu. Aquilo que eu vos proibir, abstenham-se disso. Wa ma amartukum bihi. E aquilo que eu vos ordeno para fazer, fa'tu minhu mastatu'atum. Façam dentro das vossas capacidades. فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ. Os vossos antepassados foram aniquilados, o que lhes levou à perdição. كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَىٰ أَنْبِيَائِهِمْ. Quer dizer, era esta resistência, era esta relutância em aceitar aquilo que os profetas ensinavam. Agora, na questão do Islam, depois desta entrega, nós temos que o Islam é submissão, é entrega. Existe algo que pode invalidar esta submissão, que pode invalidar esta entrega. O que é? É a ausência de algo chamado al-bara'a. Al-bara'atu minash-shirki wa ahlihim. Quer dizer, quando você aceita o Islam, automaticamente tens que rejeitar aquilo que contradiz o Islam, que é a descrença. Quer dizer, a descrença, e nós sempre, quando traduzimos a palavra shirk, muita gente traduz por politeísmo. E nós sabemos que o politeísmo é um conceito que aceita a multiplicidade de deuses. Portanto, há Deus para a luz, há Deus para a escuridão, há Deus para a fertilidade, há Deus para esta época, para aquela época, então são vários deuses. Isto é politeísmo. Agora, shirk, na verdade, o que é que seria no Islam? Shirk seria uma espécie de associacionismo, associar Allah, quer dizer, mushrik. Ele aceita a existência de Allah. Mas, ao mesmo tempo, ele diz que Allah tem criaturas a quem ele delegou certos poderes. Então, essas criaturas atuam no universo da mesma forma que Allah atua. Então, você não pode pedir diretamente a Allah. Tens que pedir por intermédio destes sócios. Isto é shirk. Quando você tem medo, por exemplo, de um defunto, olha, este defunto pode me prejudicar. Eu, se não for lá varrer, cuidar, tratar da campa dos meus antepassados, então algum mal vai acontecer na minha vida. Isto é shirk. Você está a dizer que os teus antepassados, depois de morrerem, têm o poder de prejudicar, tal como Allah pode fazer. E tem o poder de beneficiar tal como Allah pode fazer. Isso é shirk. Então, um muçulmano não pode. Agora, não só não pode cometer o shirk
como também deve detestar o shirk e a prática do shirk. O muçulmano não pode conviver, quer dizer, sentir amor por estas coisas. Qualquer coisa de shirk, qualquer coisa de pecado. Estimados irmãos, às vezes nós até podemos fazer publicidade desse shirk. Acontece às vezes quando entramos aqui na mesquita, encontramos alguns irmãos, vêm com camisetas. Quando olhas para o que há atrás daquela camiseta, o que é que está escrito? Espírito Santo. Este irmão está a fazer o quê? Vinha exatamente aqui na mesquita para fazer o quê? Para fazer publicidade de Espírito Santo? Ele diz que não, não é aquele Espírito Santo, é Banco Espírito Santo. Outros fazem, quer dizer, há várias publicidades, bebidas, por aí em diante. Apanha o muçulmano, chega Natal, ele também coloca árvore de Natal em sua casa. Tudo aquilo que o cristão faz, ele também faz. E se você pergunta a ele, mas por que é que fazes isso? Ele diz, não, eu sou liberal, sou moderado, sou soft. Olha, Allah não quer dessa forma. Você tem que definir. Você tem que definir. Diz que não, todas as religiões são iguais. Este tipo de pensamento realmente só pode vir de alguém que mal conhece o Islã. Alguém que conhece verdadeiramente o Islã, está comprometido verdadeiramente com o Islã, não faz esse tipo de coisas. Nem há espaço. Quer dizer, Islã não é um clube. Islã não é um clube, não é um partido. Não é amor à camisola. Não. Islã é convicção. São princípios que nós aceitamos, que devem cristalizar a vida que nós estamos a levar. Islã é isso. É verdade que aqui depois encontramos dois extremos. Uns pensam que o fato do Islã ser uma religião de moderação, então significa diluir-se nas outras crenças. Outros pensam que o Islã são aspectos. Aspectos físicos, quer dizer, para se ser um verdadeiro muçulmano, então este homem anda 24 horas de jubô. Quando encontra a tição de jubô, ele até duvida do seu islam. Não é verdade. Não é verdade. É por isso que as pessoas alarmam-se tanto quando olham para um maulana, para um sheikh. De repente, já não está com um jubô, está de calça e camisa. Sheikh está paisano hoje, hein? Mas a paisana por quê? Está nu? Não. Está mal vestido? Não está. Então está a paisana por quê? Porque aqui é estranho. Diz que não, porque para ser verdadeiramente crente, porque tem que andar de jubô, aquelas batinas e tudo, para saber que é este, mashallah. Há tempos em que as pessoas às vezes não faziam salat. Vinham às vezes, olha, você perguntava por que não faz solat? Ainda não tenho jubô para fazer solat. Então, é preciso detestar os aspectos de shirk. Nós nunca podemos conviver ou habituar a coisas de shirk. Há pessoas que para eles não tem problema nenhum. Podem conviver com aspectos de shirk, é normal. Mas um muçulmano não pode fazer esse tipo de coisas. Conviver com taúzes. Você pergunta, este taúz é para quê? É para me proteger. Contra o quê? Nem ele sabe. Contra os maus olhares. E como é que você protege as pessoas do teu próprio olhar? Se você anda a bisbilhotar os outros. Então, aspectos de shirk que nós devemos conhecer para nos afastarmos desses aspectos. Há pessoas que às vezes em casa gostam de pôr garrafas de bebidas alcoólicas. Eu digo, olha, eu não bebo, mas gosto do design dessa garrafa, é muito bonita.
Mas o que que o muçulmano está a fazer quando chega à casa de um muçulmano, apanha bonecos nas prateleiras? Tá? Pior ainda quando te convida e você chega agora ao salat e diz, olha, deixa-me primeiro fazer a salat, mas onde é que é a Qibla? Diz, a Qibla, aqui em casa não sei exatamente, é sinal de que não faz salat. Agora, o Islã tem níveis. O Islã tem níveis. E são três. O primeiro nível é o chamado propriamente Islã. O segundo nível é Iman, fé. O terceiro nível é Ihsan, perfeição. Então vamos tentar aqui, em poucas palavras, explicar estes três níveis. O Islã, o primeiro nível, é aquele nível que abrange todos os muçulmanos. A diferença é quando a pessoa sai da descrença e diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, entra num círculo maior chamado Islã. E este círculo tem seus pilares. São os cinco pilares que nós conhecemos. Shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah, que é a palavra da profissão de Islã, de fé, que é shahada. Depois, salat, zakat, jejum e hajj. Se a pessoa crê nestes cinco pilares e pratica, é muçulmano. Então, este é o primeiro nível. Agora, há diferenças entre esses níveis. Nós vamos por partes. Portanto, Islã é o círculo maior. Temos o segundo nível, que é o nível do Imã, que é o segundo círculo. Dentro do círculo do Islã, existe um círculo menor, chama-se Imã. E o Corão al-Karim dá-nos indicação da diferença entre o círculo maior, que é Islã, e o círculo menor, que é Imã. Quando árabes beduínos foram ter com o Nabi alayhi salatu wassalam, reivindicando certos direitos pelo fato deles terem se tornado crentes. Como quem diz, Ya Muhammad, nós temos o direito disto, daquilo, porque temos esse direito porque agora somos crentes. Como quem diz, olha, tens que nos dar, porque somos crentes. Então, aí, o Corão al-Karim foi revelado dizendo, قالت الأعراب آمنا. E os beduínos dizem, nós cremos. قل, diz, لم تؤمنوا. Vocês ainda não creram. ولكن, mas, قولوا أسلمنا. Digam apenas que abraçamos o Islã, tornamos-nos muçulmanos. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. O Imã ainda não entrou em vossos corações. Portanto, este versículo do Surat al-Hujurat marca a diferença entre o Islã e o Imã. Portanto, todo mu'min, crente, é muslim, muçulmano. Mas nem todo muçulmano é mu'min. Não sei se está claro isto. Islã é o círculo maior. Dentro deste círculo chamado Islã, temos o círculo menor que é Imã. Portanto, todo aquele que entra para o segundo círculo passou necessariamente pelo primeiro, que é Islã. Mas nem todo aquele que está no primeiro círculo está no segundo círculo. Portanto, todo mu'min é muslim, mas nem todo muslim é mu'min, com base neste versículo. Dentro do círculo do Imã, temos um círculo ainda menor. Chama-se Ihsan. Ihsan, agora, o círculo do Imã também tem pilares. Tem os seis pilares, que é crença em Allah, nos seus anjos, seus livros, seus mensageiros,
A crença no dia do juízo final e na predestinação são pilares do imã. Sem estes pilares não se pode dizer que existe o imã. Enquanto que o círculo de ihsan tem só um único pilar. Ihsan significa a perfeição. E no hadith de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, quando Jibril perguntou ao Nabi alayhi salatu wasalam, fa'akhbirni anil ihsan, explica-me o que é ihsan. Então o profeta sallallahu alayhi wasallam respondeu, al-ihsan an ta'bud Allah ka'annaka tarah, fa'in lam takun tarahu, fa'innahu yarak. Ihsan consiste em adorar Allah como se estivesses a vê-lo. Se é que não podes ver Allah, pelo menos adora-o com o espírito de quem está sendo observado por Allah. Isto significa perfeição no cumprimento das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Então não despachamos, mas sim cumprimos com devoção e zelo. Portanto, estes são os três níveis: Islam, Iman e Ihsan. E aqui o muçulmano esforça-se para entrar no círculo do Iman. E quem está no círculo do Iman esforça-se para entrar no círculo de Ihsan. Normalmente, o círculo do Islam tem muito a ver com os aspectos exteriores, enquanto que os aspectos interiores já entram no círculo do imã. Às vezes um muçulmano até pode ser muçulmano, ele aceita o Islã, mas há alguma coisa que ele faz que não lhe permite saltar para o círculo do imã. Por quê? Porque não aceita de livre vontade. Ele pode cumprir uma norma de Allah, mas não cumpre porque era aquilo que ele queria. Cumpre porque não tem outra coisa, não tem outra forma a fazer. Por exemplo, alguém que queira tirar zakat. Se você tirar o zakat, já cumpriste com um pilar do Islã. Allah aceita. Mas ao tirar o zakat, não era exatamente isso que querias. Você tira com muito esforço. Tira com relutância. Então, aqui já a pessoa com este zakat não entra para o círculo do imã. Mas se tira o zakat com satisfação, tira porque ama Allah, porque gosta de Allah, faz o que faz por amor a Allah, aí já começa a entrar já para o círculo do imã. Portanto, há certos aspectos que nós devemos ter em conta quando estamos a praticar o Islam. Por exemplo, a questão que nós levantamos aqui ontem, a maneira como alinhamos as fileiras no salat, o saf. A pessoa sabe que um saf em que tem roturas, uns aqui, outros ali, Allah não gosta desse tipo de saf. E o hadith diz que aquele que procurar unir um saf, Allah também unirá ele com a sua misericórdia no dia do juízo final, e aquele que cortar um saf também, Allah irá lhe cortar. Quer dizer, ele esquece-se deste hadith e não vai lá para unir o saf, porque tem que ficar debaixo da ventoinha. Então a preferência dele é debaixo da ventoinha. Ele já fez salat e tarawih. Sim. Até que Allah pode aceitar, mas em termos de imã já não tem nada. Porque ele colocou o seu desejo de estar debaixo da ventoinha acima do desejo de Allah de ver o saf completo. Portanto, falamos aqui dos pilares de cada nível. Em poucas palavras, então explicamos isso. E tudo isto resume-se numa única palavra. La ilaha illallah. Portanto, é esta palavra-chave para o Islã. Então, estimados irmãos, chegados aqui, e esta palavra-chave, La ilaha illallah, Muhammadur Rasul, aliás, La ilaha illallah,
Esta palavra é complementada com a segunda parte, que é Muhammadur Rasulullah. Quando a pessoa diz La ilaha illallah, está a definir o seu qibla, a sua direção. Eu só vou me orientar através de Allah. O que Allah quer é isso que eu quero. O que Allah me manda fazer é isso que eu vou fazer. Através de quê? Através da linha de orientação que ele escolheu, que é o Islã. Agora, Muhammadur Rasulullah é porque o Nabi alayhi salatu wassalam foi a pessoa que nos trouxe essa linha. Foi a pessoa que nos instruiu. Daí, então, estaremos a entrar para o terceiro e último fundamento do Islã. Mas, sobre esta parte que nós vamos conhecer, insha'Allah ta'ala, amanhã. E temos aqui alguns minutos que podemos deixar para perguntas e respostas. E ontem tínhamos um irmão que levantou uma questão e nós prometemos que íamos responder hoje. Não sei se está aqui conosco. Me parece que não veio. Foi na segunda-feira? Sim, sim. Então me parece que não veio, mas o irmão levantava uma questão. Mas pronto, vamos deixar para aqueles que estão presentes, se alguém tem alguma pergunta sobre esta matéria que acabamos de apresentar, ou qualquer outra questão que queiram levantar. Jazakumullahu khairan.